E essa toca no paredão do meu parceiro Tomás, Rio Serra Bahia. Paredão Marcelo Som, é o paredão Zé de Bé. Simbora, Babal nos teclados. Esse é forró destravado gravando vídeo. Mas você fala que estou te ligando e você não me atende. Te mando mensagem, você visualiza e você não responde. Se quer machucar, machuca, mas depois facilitar. Desse jeito você vai acabar com a minha vida. Alô, dono do bar, hoje uma moda. Hoje vou me